frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand. Miguel Adriel, seja bem-vindo a essa família abençoada por Deus. Estamos te esperando com muito carinho e amor. Estamos ansiosos pela sua chegada. Miguel Adriel, a mamãe está super ansiosa cada dia, esperando pela sua chegada. Não sei a cor dos seus olhos, nem do seu rostinho. Mas a mamãe já te ama bastante. Você está sempre aqui ao seu lado, para te proteger na sua hora mais difícil da sua vida. Adriel, seja bem-vindo. Nós te amamos muito.